Combinado. Pá, pá, pá. Ok. Para, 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 para. Ao infinito! E olhei! Bye bye! Não, não, ai! Porquinho, irmão. Oink, oink, oink. É. Oh, oh, oh. Paninha Barbie. Uhul, se bonas calendas, bala no alvo. Ah, batalha, bolha pra carabia, vá! Como ousa ser um cara totalmente metido e ganancioso ao extremo?